Senhor Francisco, o senhor chegou no Ministério Mudança de Vida há 6 anos. Sim. E dentro desses 6 anos, o senhor vem fazendo propósitos como esse, os meus projetos de conquista. Qual que é a importância disso para o senhor? Ah, grande importância, viu, presbítero? Porque todo ano, que quando você projeta o seu projeto pro ano, as coisas vêm, porque você está focado ali. Então, quando você foca na coisa que você quer, Deus está vendo que você tem um objetivo. Então, você vai ter solução, vai ter resultado. Então, todo ano eu tenho resultado. Pelo iniciar o ano, na presença de Deus, fazendo o projeto, né? Então, eu tenho solução, tenho resultado. E estou maravilhado por começar hoje um novo ano aqui na presença do Senhor. E desde que o senhor chegou ao Ministério Mudança de Vida, o que vem mudando na vida do senhor? Quais foram os resultados obtidos? Isso foi grande vitória. Minha filha não aceitava estar na presença do Senhor Jesus. Não mora em Ribeirão Preto, né? É mais distante para ela estar aqui. Mas ela pede para mim, papai, tudo que o bispo pregar, anote tudo e traz para nós estar aqui em casa fazendo estudo. Então, para mim, a grande vitória não tem nem como, né? Porque foi uma pessoa muito difícil no começo. Nossa, nós ficamos muito tempo sem conversar, né? Então, ela pegou, hoje é outra pessoa, outra filha, nasceu de novo. Então, eu só tenho que agradecer por eu estar com obediência todo ano na presença de Deus, iniciando o ano com esse projeto, né? De conquista, por exemplo, esse ano é para 2018. Então, o que tem que esperar? Vitória, porque eu estou plantando. Quem planta, o que tem que fazer? Esperar, colheita. Então, eu já estou sorrindo de alegria de estar aqui hoje. E foi como o senhor disse, o senhor é de Ribeirão Preto. E toda semana o senhor está aqui em São José do Rio Preto. Viaja para estar nos cultos, mostrando comprometimento. O que isso tem trazido de benefícios para o senhor? Porque às vezes a gente olha e acha que são sacrifícios e não vai trazer benefício nenhum. Mas na vida do senhor, o senhor tem colhido grandes frutos. Na minha vida, tudo está realizado. Porque eu nem sei o que eu vou pôr no meu projeto hoje. Porque tudo Deus fez na minha vida. Então, só tem que agradecer. Então, é o que eu falo para as pessoas. Você que está do outro lado aí, está ouvindo, venha, inicia esse ano na presença de Deus, montando seu projetinho, apresentando a Ele, porque Ele é dono do poder, Ele sabe como resolver, então não tem problema para Ele. Nós que temos problema, né? E nós não queremos obedecer. Então, quando você dedica as coisas que você quer fazer na presença dEle, tem solução. Então, eu só tenho que agradecer, porque o que Deus fez, está fazendo e ainda vai fazer na minha vida. Então, se eu prosseguir nessa caminhada que eu estou, eu só tenho que estar dando sorriso, né? De alegria, porque tem vitória. Senhor Francisco, vale a pena fazer todo esse sacrifício para viver uma vida abençoada? Sim, se vale. Para mim não é sacrifício, para mim é vitória, porque eu desfrutei, eu estou provando da vitória há muito tempo, né? Então, da doçura que é. Então, eu não tenho como eu falar que é sacrifício, para mim não é. Né? Menos distância, para mim se tornou bem meio um quarteirão para mim. Né? 200 quilômetros é um quarteirão. Então, para mim não tem como eu lastimar, nada, só tenho que agradecer e sorrir, e alegria. E o que, que o Ministério Mudança de Vida representa para o senhor? O Ministério já fala, né? Ministério Mudança de Vida. É quem quer e dedicar, vai ter a mudança de vida, como eu tive, né? Então, eu falo para quem estiver ouvindo, o Ministério, a palavra já diz, mudança de vida, para quem crê e quer, né? Amém. Hoje está feliz e abençoado? Muito feliz e abençoado. Só tem que agradecer a Deus.